Parabéns, hein, goleiro? Parabéns! É o time mal no campeonato, nessa situação, e tu aí, comendo, almoçando? Tá, mas eu tô almoçando, é meio-dia, é horário de almoçar, né? Goleiro, aqui, ó. Tem que honrar essa camisa. Tu é jogador, tem que honrar, tem que dar alegria pro torcedor, tem que deixar de comer pra fazer gol. Mas a gente tá se esforçando, cara. Não, beleza, ó. Parabéns, cara. Ó, continua assim, goleiro, continua assim. Parabéns. Mas é cada torcedor que eu vou te contar, hein, cara. Pô, tô aqui almoçando. Treino pegado hoje. Parabéns, hein, goleiro. Pô, obrigado, treinando forte. O time nessa situação, mal no campeonato, e tu aqui malhando. Sim, mas óbvio que tô malhando pro time, né, pra ficar bem. Pro time, goleiro. Eu sei que tá malhando aí só pra se aparecer aí pra mulherada. Mas ó. O que tem a ver com o time, cara? Minha vida pessoal aqui. É isso aí, não tem que dar bola pro time, ó. Tem que honrar essa camisa, mas ó. Continua assim. Ei, Deus, pra correr em campo, Deus o livre, né? Mas agora aqui na academia, nossa senhora. O cara é mais chato, cara, não vou fazer nada agora. Parabéns, hein, goleiro. O time aí, nessa situação, mal no campeonato, e tu aí, batendo bola com teu filho. Cara, nem é meu filho, cara. Tá, não é. Vai dizer que é um anão agora. Não, ó. É um anão, cara. Ó, parabéns, hein, goleiro. Aqui, ó. Tem que honrar essa camisa, tem que honrar, tem que dar alegria pro torcedor. Mas eu tô no meu momento de lazer. Eu tô no meu momento de lazer, cara. Parabéns, continua assim. Eu tô no meu momento de lazer. Parabéns. Continua assim. Ei. Fechado, então. Parabéns, goleiro. Muito obrigado. Boa posição. Isso aí. Parabéns, hein, goleiro. Parabéns. O time aí, ó, nessa situação, mal no campeonato, e tô aí, ó, comprando apartamento. Ó. Tá, cara, mas é... Parabéns. Tem a ver isso aí com o time. Goleiro, aqui, ó. Tem que honrar essa camisa, tem que dar um sangue, tem que dar alegria pro torcedor. Vai lá. Parabéns. Continua assim. Isso aí. Ô, segurança, por favor. Ô, caralho. Pô, desculpa aí, goleiro. Sim, amor, tudo certo para nossas férias. Já comprei passagem, reservei hotel, tá tudo certo. As férias vão... Só. Parabéns, hein, goleiro. O time aí, nessa situação... Mal no campeonato e tô aí falando com alguém no telefone, combinando férias com a família. Ô, cara, tu já tá invadindo minha privacidade, cara. Privacidade, tem aqui, ó. Tá vendo aqui? Cara, eu tenho uma vida fora do campo. Tem aqui, ó. Ó, eu vou chamar meu segurança pra te tirar. Segurança aqui, ó. Eu vou tirar minha segurança, cara. Cara, tu tá invadindo minha privacidade, cara. Eu tenho uma vida. Segurança! Pode retirar. Ei, que isso? Não, pode retirar. É isso aí. É isso aí, o time da situação e tu abusando da autoridade. É na segurança, vai. É isso aí. Só no migué, só no migué, que é isso, legalé? Só no migué, que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde... Volta, que eu vou. Volta, volta. Manda bola, vai. Ei. Ei.